Seguinte, eu sou o Velho e tô aqui com mais um vídeo de Pokémon Velho. E hoje aqui, um videozinho aqui da nossa série de Pokémon do Zero, velho. E aqui, de onde que a gente parou aqui, ó. Que eu falei, né, que eu enfrentar a rapaziada aqui. E é isso, eu enfrentei, velho. E o que que a gente vai fazer no episódio de hoje? Basicamente, eu vou capturar o último Pokémon, o último membro da nossa equipe, mano. Isso mesmo. Quem será que vai ser esse membro, hein? Quem será? Mas antes disso aqui, deixa eu dar uma olhada aqui nesse Jolteon. Deixa eu dar uma olhada aqui. É, tá nível 29. E tá aqui, velho. Esse vai ser o quinto membro da minha equipe, velho. Bora usar aqui a Pokéflota aqui no Snorlax. E é isso, vamos cortar Snorlax. E ele acordou com raiva, velho. Tomara que eu tenha Pokébola o suficiente, senão eu perdi um Snorlax à toa, mano. Vamos ver se a gente vai conseguir capturar ele. Olha. Vou de Thunder Shock, não sei o dano que vai dar nele. Crítico, caraca. E não deu nada de dano, mano. Então vamos de Shockwave aqui mesmo. Vamos ver o tanto de dano que vai. Ah, não deu nada de dano. Beleza, olha, a gente tá com. Nossa, a gente tá com pouca Pokébola, velho. Vamos dar outro Shockwave. Será que paralisa ele? Será que sim? Será que não? Crunch. Então, ó, eu vou mandar aqui minha Great Ball. Será que a gente consegue capturar esses Snorlax? Nossa, não ficou. Caraca. Olha, eu vou tentar baixar mais a vida dele do Thunder Shock. Tomara que não mate. É. Olha, mais uma vez. Boa, mano. Tá na hora. Vamos tentar. Será que vai? Será que não vai? Nossa, velho, na moral. Olha, levou. Olha, a gente vai entrar de Gyarados se a gente diminuir aqui, ó. Eu preciso capturar esses Snorlax. Será que vai, velho? Olha, quando capturar eu volto aqui com vocês. Rapaziada, infelizmente não consegui, velho, capturar esses Snorlax. Cara, gastei as Pokébola tudo e ele não ficou, mano. Sério, eu tô triste. Nunca imaginei que o Snorlax faria isso comigo, velho. Agora eu perdi a chance. Mentira, velho. Eu tenho uma chance ainda, velho. Mas o ruim que se vir Nature ruim, eu tinha duas chances pra conseguir uma Nature boa, né? E uma chance já se foi, velho. Eu vacilei. Devia ter comprado Ultra Ball, velho. Deixei ele com pouca vida, ainda diminuí o ataque dele em 2. Mesmo assim, ele não ficou, mano. Infelizmente. Vamos comprar aqui bastante. Bastante não, eu não vou gastar todo o meu dinheiro, mas eu quero conseguir agora, velho. Espero que eu consiga. Porque senão eu vou ficar muito triste de ter que trocar o Snorlax do meu time. E eu nem sei qual Pokémon que eu poderia colocar no lugar dele. Mas é isso, velho. O último Snorlax. Vamos ver se a gente consegue, velho. Será que sim ou será que não? Tomara que eu consiga, velho. Tomara que eu consiga. Normalmente eu capturo o Snorlax na Master Ball, velho. Porque eu sei que ele é muito chato de capturar. Mas é isso. Vamos de Shockwave, né? Tomara que paralise ele. É bem difícil de paralisar também. Mas eu vou tentando aqui, né? Quem sabe? Deixa eu ver quais ataques aqui. Eita, foi mal. Quais ataques tem mais chance de paralisar? Eita. É, tá bom. Sleep Talk. Vamos de Thunder Shock. Boa, mano. Paralisou. Eu confio, hein? Confio, hein?
Crunch. Caraca, deu muito dano. Não mata, hein, velho. Caraca, deixei ele no pó da rabiola. Vamos de Ultra. Great Ball, quer dizer. Caraca, tinha que ser, pelo amor de Deus. Como é que o Pokémon. Aí, ó, paralisou, seu trouxa, seu otário. Vamos ver, né? Quando capturar, já sabe, né? Eu volto. Finalmente, mano. Finalmente consegui capturar, velho. Meu Deus, que Pokémon chato, mano. Na moral, velho. Caraca, Pokémon muito chato de capturar. Eu tava até imaginando que eu não ia conseguir capturar ele. Mas, né, ainda bem que eu consegui. Opa, o lagzinho aqui, né? Mas tá bom. Cara, foi muito chato de capturar ele. Na moralzinha mesmo. Então, vamos, né? Curar aqui, primeiramente. Vamos ver que qual natura que ele veio, cara. Resto. Nossa, velho. Veio uma natura horrível. Mas enfim, é a vida, velho. É a vida. Vamos ver que. Olha, as habilidades que ele possui. Olha. Tem imunity que ele. Não sei o que. Eu acho que ele não pega poison. Fica imune a poison. E tem trick fat. Que ele tem maior resistência contra ataques tipo fogo e ataques tipo gelo. Olha, ele tem uns status muito altos, HP alto, ataque alto, especial defesa alta, mas a defesa dele é uma bosta, por isso que não é bom essa natura. Olha, ele tem ataques legais, ataques legais. Olha, tem o Bite, Shipway, tem o Yawn, que é muito bom, que eu vou usar. Tem. Deixa eu ver, tem um Rest pra recuperar a vida. O Sleeptail. Tem um Snorri, que eu não sei o que faz. Tem um Crunch. O Bodslam, que é um dos melhores ataques pra ele. Deixa eu ver, tem o Rollout. É, tem o Rollout também, que é mais ou menos, né? Scratch, que diminui a defesa. Tem o Arden, que vai aumentar a defesa. Tem o Hammer Hammer. Tem Belidrum, Double Id. Cara, Belidrum é um ataque muito bom, mas o ruim é que ele é muito lento. Ou seja, eu não vou usar. Provavelmente eu vou usar o Bodslam, o Crunch. Eu não vou deixar ele de Rest. Vou deixar ele de também de Yao. Vamos ver quais eu posso colocar o Brick Break nele, depende dos TM que eu vou conseguir. Mas por enquanto a gente tem, vamos ver os IVs, os IVs estão mais ou menos também. Vamos ver ele que level 100, o tanto de defesa que diminui. Tira 15 da natura, vamos ver level 50. É. Os ataques. Crunch, Zyptek, Snorri. É, tá bom. Mas é isso, velho. Rapaziada, tá passando por aqui, velho. E mano, eu acho que esse cara vai dar algum item, velho. Deixa eu ver. Você já. Vamos ver. Você pegou apenas 27 tipos. Entendi. Mano, o que que eu fazer? Eu vou tentar capturar mais 3 Pokémons aqui, né? E eu vou voltar, beleza? Mas antes só vou ver. Ah, o cara quer trocar Nidorino. Vamos ver se a gente troca nesse cara aqui, né? O que que eu vou fazer, velho? Primeiro eu vou pegar um item que tá aqui atrás. Pegar aqui, ó, esse item. Não tá aqui desse lado. Vou pegar esse item. E vou tentar arranjar um Nidorino pra me trocar com aquele cara.
Aqui, ó. E vou tentar capturar mais três tipos de pokémons aqui, beleza? E já sabe, daqui a pouco eu volto. Mano, arrumei um Nidorino aqui pra trocar com esse carinha aqui, né, velho? E vamos ver aqui. Vamos trocar. Obrigado. Vamos ver aqui como é que tá essa Nidorina aqui. Ah, sério. Cara, o nome dela é Nina, velho. Por que o cara colocou o nome dela de Nina? Mas tá bom, né? É, os ataques estão uma bosta. É, uma bosta esses ataques, mas tá bom, né? Pensei que ia vir algo mais interessante. Mas é isso. Temos uma Nidorina agora. Agora, se não me engano, a gente tem 27. É, 20. A gente tem 27 capturados. A gente vai precisar de mais 3, velho. E quando que eu capturar, eu vou voltar. Então, galera, eu capturei aqui, ó. Já enterei aqui os 30 pokémons. Agora, bora conversar com esse carinha aqui, com esse doutor aqui. Vamos ver. Professor Carvalho me confiou o busca item você. Então, Felo Zero, deixa eu me perguntar. Você, sim. Ah, meus parabéns, aqui está seu HM. É. Tá bom então. Tá bom, tá bom. Vamos ver. Beleza, velho. Temos agora busca item, velho. Deixa eu ver aqui onde que tá esse busca item. Tá aqui, ó. Busca item. A gente vai registrar no atalho 5. Beleza. Busca item foi registrado, velho. Agora o que a gente vai fazer? Bora buscar um item, né, velho? Vamos usar esse busca item aqui. Você clica nele e ele vai te indicar se vai ter item perto ou não. Ó, aqui não tem nada. Vamos ver aqui. Aqui também não tem nada. É. Aqui não. Opa! Opa, encontramos leftovers aqui, mano. Encontramos. Bora que coloca um leftovers no Snorlax, velho. Boa, agora temos um leftovers, velho. É, vamos. Já que aqui teve um leftovers, vamos ver se no outro Snorlax lá vai ter um outro leftovers, velho. Deve ter. Vamos ver. Pega a bicicletinha aqui naquele naipe. Opa, foi mal. Vamos ver se vai ter o leftovers aqui. Aí, ó. Temos dois leftovers, velho. É isso, mano. E vou deixar o vídeo por aqui, velho. Esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. E até a próxima, mano. Valeu, falou e já sabe, né?